Bora, como será meu filtre? Se eu não gostar, eu faço de novo. Vamos lá, meu cachorro. Ai, que gostoso. Oh my God. Perdi tudo, vou ter que começar de novo. Gente, quase me caguei com isso aqui. Vai, meu cachorro. Ai, que delícia. Eu amei o salsicha. Vai, quantos filhos agora? 11? 11? Eu tava querendo fazer o quê? Um time de futebol? Tá bom. Minha casa agora. Porra, mas aí não cabe 11, não cabe nem eu. Caguei, vou mudar minha casa. O carro parou nele sozinho. Eu me recuso. Vou fazer de novo, hein?